into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Oi gente, bom dia, bem-vindos a mais um vlog aqui do canal, vlog do nosso fim de semana. Agora já é sábado, 10 horas da manhã e eu vou colocar o nosso frango no forno, porque demora a passar, né? Então eu vou te mostrar o que eu vou fazer, vou colocar os temperinhos aqui nesse bowl pra deixar um pouquinho de molho e colocar pra assar. Eu vou usar o meu bowl, eu vou começar colocando um ovo. Não fui eu que inventei isso, tá? Eu vi no YouTube, no canal, eu acho que é Frigideira com Tampa, no canal. Pegar minha colherzinha aqui de tempero e eu vou usar duas de chimichurri, que é um tempero que não é muito forte, é bem gostoso. Vou usar três de tempero misto, que tem cominho, e eu acho que o cominho fica muito bom no frango. Vou usar um pouquinho só de pimenta calabresa, essa tem que ser pouca. E vou usar um pouquinho só de páprica. A páprica ajuda a dar uma corzinha, mas também tem que ser pouca, porque ela é forte. Essa é a páprica picante. Eu vou usar um pouquinho de orégano, uma colherzinha de orégano. Com essa minha colherzinha aqui de tempero, é isso. E daí agora eu vou usar a mostarda Dijon. Pode ser mostarda normal, tá? Fica bem gostoso o frango com mostarda. Eu vou usar, ó, duas colheres, tá? Agora eu vou mexer isso. Só a cor dos temperos já vai ficando bonita, ó. Daí agora, por último, eu vou usar duas colheres de trigo. Porque esse tempero, ele vai depois em cima do frango, né? E ele já vai dar uma... pra criar tipo uma crostinha no frango. Eu achei bem legal isso que ela fez de colocar o trigo e o ovo. Porque já dá tipo uma empanada, né? Geralmente eu fazia só com os temperos. Sempre usei mostarda. Tem gente que usa maionese, né? Mas eu gosto da mostarda. Acho que a mostarda deixa muito mais gosto no frango. Daí ele cria uma pastinha. Delicioso. Bom, e agora por último eu vou colocar uma pitadona de sal. E um pouquinho de azeite de oliva. Que vai ajudar a deixar bem bronzeadinho o nosso frango. Vou mexer aqui. E já tá pronto pra aplicar no frango. O meu frango eu lavei com vinagre e limão, tá? Passei bem em cada partezinha do frango. Ó, tá lá até lá embaixo o vinagre e limão. Deixei agindo um pouco. Agora eu vou colocar no tempero. Forrei a minha forma com papel alumínio, onde eu vou colocar o meu frango. O bom seria você pegar esse frango, colocar no tempero e deixar um tempo no tempero, né? Porém, eu não tenho muito tempo pra isso. Eu tenho que levar esse forno no... esse fogo... meu Deus, enrolei a língua. Esse frango no forno. Então, eu vou passar o frango aqui no tempero e vou colocar na minha forma já, tá bom? Mas se você tem tempo de deixar ele um tempo no tempero, passe o tempero e deixe um tempinho, né? Pegando bastante gosto. Eu vou assar com a pele, tá? Mas eu costumo abrir assim e botar dentro da pele. Não é uma imagem muito bonita? Mas fica gostoso. Eu tô usando sobrecoxa, tá? Mas dá pra fazer com coxinha, dá pra fazer até com aquelas tulipa, coxinha da asa. Olha só, ficou super molhadinho o meu frango. Agora eu vou levar pra assar, tá? Forno uns 200 graus por mais ou menos uma hora. Daí depois eu vejo se ele já tá assadinho. E daí eu boto ele pra grelhar, né? Tá com o fogo bem alto, o forno bem alto pra terminar. Mas por enquanto eu vou deixar uma hora, tá? Daí eu te conto. Conta pro pessoal quem foi que tomou banho. Pessoal, é sábado. Todo mundo tem que tomar banho, pessoal.
Olha, tudo molhado. Vamos se secar? Hein? Agora é a parte pior, secador. E eu também pego a escovinha, ó, pra escovar. Vamos lá, gente. Depois eu volto, tá? Olha o franguinho. Já tá super crocante. Eu vou agora colocar as batatas e vou deixar mais um pouquinho. Eu decidi não aumentar o forno. Eu ia aumentar, mas eu acho que não precisa. Então, só vou colocar as batatas e vou deixar mais um pouquinho ele no forno agora com as batatas, para essas batatas assarem, né? Eu coloquei um salzinho em cima da batata, uma pimentinha do reino e agora só vou colocar um azeite de oliva, só para ele ajudar realmente a assar, sabe? A deixar ela mais brilhosinha e tal. Agora eu vou levar no forno. Acho que vou deixar mais uns 20 minutos. Colocando a faca na batata e ver que ela tá assada, eu já vou tirar. O bom é que o forno tá bem quente. Então acho que vai ser bem rapidinho. Enquanto as batatas estão lá assando, tô começando a fazer um vinagrete aqui. Cortei tomate e cebola. A cebola eu tentei cortar o menor tamanho possível, porque é horrível o gosto da cebola, né? Daí coloquei umas folhinhas de manjericão, salsinha, cebolinha. Agora eu vou colocar um limão e azeite de oliva. Daí eu coloco o azeitezinho de oliva. E esse é o nosso vinagrete. Daí eu vejo sal, geralmente tem que colocar um pouquinho de sal. Pimentinha do reino e orégano também. Vou colocar um pouquinho de orégano, que eu vi num vídeo ali do... Como é o nome daquele rapaz que tu assiste? É Leonardo Abreu, né? É, o Xande assiste um rapaz chamado Leonardo Abreu. Ele tem um restaurante aqui em Florianópolis. A gente ainda não foi, mas a gente quer ir. Só que é caro. Mas é o restaurante Ferro. E ele faz umas coisas muito gostosas. Daí a gente viu ele fazendo vinagrete assim, usando orégano e manjericão. Não é vinagrete, na verdade, ele fez recheio de pastel. Mas daí eu pego para fazer vinagrete. Agora eu vou colocar o azeite de oliva. Almoço de hoje, o frango, beterraba, o vinagrete, o arroz e a batatinha que assou. E suco de goiaba. Gente, quase esqueci do vlog. Vou ir agora fazer minha sobrancelha. Depilação, o Xande vai fazer uma estantezinha lá pro escritório, pro ateliê ali. E daí, eu acho que eu vou mostrar nesse vlog pra vocês, porque eu não vou gravar, eu só tô gravando o ateliê, né? Que a gente ainda não terminou, por isso que eu não postei o vídeo. Mas daí, a estantezinha que ele tá fazendo, eu acho que eu já vou gravar, eu vou mostrar nesse vlog pra vocês. Então, eu vou lá fazer minha sobrancelha que tá enorme, fazer depilação, e depois eu volto. Bom dia, domingo! Peguei aqui a câmera pra gravar. Meu dia já começou, tô aqui com meu paninho, tô limpando as frestinhas da minha janela, que tava me incomodando desde ontem. Mas eu não limpava. Então hoje peguei pra limpar. Deixa eu te mostrar como é que é. É que a minha janela é de madeira, né? E daí
Ela tem a folha que vai rola assim, né? Daí fica nos cantinhos aquela sujeirinha. A gente tem que comprar um negócio pra passar na janela pra ela ficar mais macia. Mas tá vendo ali, ó? Tô limpando isso em todas as janelas. Daí eu abro a janela, limpo, né? Depois eu puxo pra cá de novo. Ontem, como vocês viram a nossa noite, né? Eu gravei um pouquinho. Foi bem tranquila. Eu fiz um mini espadei na minha pele, só esfoliei mesmo, passei hidratante. Ia lavar o cabelo, mas nem lavei. E depois eu fiz pipoca e a gente ficou assistindo TV. A gente tá assistindo uma série nova. E a gente pegou e ficou assistindo. Depois a gente foi dormir, acho que era umas 10 e pouca. A gente já foi dormir. Essa foi a nossa noite de sábado. Ontem eu fui fazer minha sobrancelha, né? Eu acho que eu nem te mostrei quando eu cheguei, mas eu fiz, ficou maravilhosa. E a minha amiga que faz a minha sobrancelha falou: Grace, tua sobrancelha tá com muita casquinha. O meu rosto tava com muita casquinha, sabe? Descascando. E eu tenho isso geralmente no inverno. Eu não sei se foi porque esfriou ou não sei o que aconteceu. Então eu cheguei em casa e fiz uma esfoliação pra tirar essa pele que já tava meio caindo, sabe? Descascando. Daí por isso que eu fiz esfoliação e depois passei meu hidratante que é mais leve, que é aquele da Natura, que é a base de água, sabe? Ele é uma delícia aquele hidratante. E daí é isso, só fiz isso mesmo pra cuidar, nem passei nada. O esfoliante que eu passei maravilhoso, que esfoliante maravilhoso esse que eu usei. Já estou aqui no meu cantinho, terminei as janelas, vim te mostrar onde é que a gente vai botar a estante que o Xande tá fazendo. Vai ser nessa prateleira, vai ser nessa parte aqui, ó, do lado da nossa porta, aqui do escritório, aqui do meu cantinho, né? Aqui vocês estão vendo que a mesa vai até aqui, né? Aqui é o ladinho do meu ateliê, que ainda não tá feito, tá? Então por isso que eu nem vou te mostrar. E daí a estante vai até o chão. E vai ser uma estante pra botar livros, decoração, e a intenção é até servir como fundinho de vídeo, sabe? Pra quando eu for gravar. Então agora eu tô com a vassoura aqui, só vou varrer bem esse cantinho, né? Aqui o rodapé, limpar, porque depois de colocar a estante é mais difícil, né? Então vamos aproveitar. A estante tá aqui. E eu até pensei em colocar ela naquele canto ali, ó. Só o que acontece, essa parede aqui é a única parede que tá sem nada, né? Aqui do nosso cantinho. E eu tenho muita vontade de gravar alguns vídeos de look, sabe? Assim, eu tinha uma série aqui no canal que todo domingo eu sempre postava, acho que um domingo por mês eu postava vídeos de looks, algo assim. E muitas de vocês gostavam, né? Quem tem o mesmo estilo que eu, claro. Então é um vídeo que eu tenho vontade de voltar a gravar. E daí é bom uma parede branca, sabe? E essa é a única que tem aqui no cantinho. Então até a gente pensou em colocar essa estante lá. Só que ia acabar atrapalhando um pouco. Ela toda branca, a parede toda branca, não adianta, né? E como esse é o meu cantinho aqui pra esse tipo de coisa, né? Pra eu gravar e tal, eu tenho que pensar nos espaços, né, que eu tenho. Então a gente decidiu colocar ela aqui nesse canto do lado da mesa mesmo, tá?
Gente, deixa eu te mostrar como que ficou, eu amei. Ainda vai ter algumas alterações, porque eu vou comprar uma plantinha pra ir bem naquela prateleira ali. Então eu vou ir descendo os livros depois, né? Mas por enquanto ficou assim. Eu ia colocar eles por cor, mas decidi colocar, fazer 4 divisões de por assunto mesmo. Então aqui na prateleira eu coloquei os meus que são relacionados a casamento e mulheres. Então eu tenho alguns livros sobre mulheres e também livros que... de casamento. Daí aqui eu coloquei a minha coleção da Julia Quinn e a minha coleção da Marianne Case, que são romances, né? Aqui eu também coloquei romances e livros de aventura. Na verdade, a única coleção de aventura assim que eu tenho é esse daqui, mas ele também é romance, na verdade, então é tudo romance aqui, né? Eu coloquei livros sobre liderança e também os livros cristãos estão aqui. Coloquei todos aqui. Porque a gente tem alguns de mais sobre liderança, esse tipo de coisa, e também livros cristãos. E essas duas aqui, por enquanto, eu deixei só as caixinhas que são de lembranças, de memória. Essa aqui é só coisa de papelaria que eu tenho muita coisa de papelaria. E essas duas aqui são caixinhas de recordações. Mas, como eu te falei, depois vai mudar, porque como eu vou colocar a plantinha, vai descer tudo isso, né? Daí eu vou alterar. Mas amei, ó, vai ficar legal pra ter um cenário de vídeo, quando eu for falar sobre livro eu posso gravar aqui na frente. Ficou bem bonitinho aqui o escritório e eu continuei com toda essa minha parede aqui branca para também caso eu queira gravar alguma coisa que eu consegui. Já consegui tirar tudo que tava lá no meu quarto, que não era lá, porque aquela estante que tá lá no meu quarto a gente vai desmontar, a gente vai reaproveitar as madeiras, né? E vai desmontar, porque lá vai ser a minha penteadeira, que eu estou bem ansiosa. Bom, e é isso. Agora eu vou programar o vídeo de amanhã pra vocês. E enquanto o Xande faz o almoço. Ele falou que hoje não é pra eu me preocupar com o almoço. Com o almoço é por conta dele. Então eu vou fazer isso. Depois eu vou ler um pouquinho. Aproveitar pra ler. E depois também quero lavar meu cabelo. Que tá o pó da rabiola, coitado. Final do dia de domingo, eu vim te mostrar o céu, que tá muito lindo. Acabei de me arrumar, que a gente tá indo na igreja. Já tomei banho, lavei meu cabelo hoje. Tô indo com ele um pouco molhado, mas tudo bem. Só botei uma blusinha mesmo e uma saia, nem vou te mostrar. Mas vim te mostrar o céu e colocar ração pro paçoca. Olha aquelas nuvens, que coisa mais linda. E tá uma parte lá, ó, super dourada. Muito linda. Olha só que linda essa parte dourada. Bom, e por aqui nesse meu silêncio favorito, essa parte que eu mais gosto, eu vou finalizar o vlog. Nem gravei à tarde porque a gente não fez nada. Na verdade, o Xande saiu e eu geralmente fico em casa assistindo algum filme, alguma série ou vídeo ou lendo. Hoje eu fiquei lendo e assistindo vídeo no YouTube e o Xande sempre tem ensaio, sabe, do grupo de louvor na igreja. Mas é isso, a gente se vê no próximo vlog. Um beijo, Deus te abençoe. Tchau!